força aí, vó. Sigurd! Tove! Bem-vindo ao lar! Perdemos um grande banquete, parece. Eivor! Sente-se um pouco e descanse. Sigurd. Por mim. Graças aos deuses, você voltou. A salvo e firme de pé. Você achou o que estava procurando? Achamos. Sim. Mas não era para nós. O que é isso? Eu... Dentro, na lareira, venham! Seu segredo agora corre perigo. Eivor? Randvi? O que é isso? Está tudo bem aqui? O nosso Jarl retornou para nos guiar em frente rumo a um futuro incerto. Falará para sua gente? No amor e na alegria não há palavras. Nossas almas devem ecoar uma melodia de coração. E quando... Não. Não. Vocês não são meus, eu sou de vocês. E aqui peço apenas isso. Que me cobrem retidão no tempo que virá. No salão de reis, prestem atenção. Pelos grandes mares cantarão. O hidromel de Odin é um cravo em galão. Os seus atos nobres cantam essa canção. Nosso fervor é de aquele carmesim. A morte traz o olhar de Odin. As cornetas ecoam pelo grande salão. Por aqueles que cairão.